Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Hugo Albuquerque, eu sou da Autonomia Literária, aqui ao meu lado está o Cauê Amene, também da Autonomia. A gente está falando para a Diálogo em Brasil e hoje a gente tem a enorme honra de entrevistar o professor Paulo Arantes, filósofo, escritor. Tudo bem, professor? Como está? Tudo bem, bem, obrigado. Um pouco É uma mais honra animado. estar aqui para o nosso bate-bola. Cauê quer começar com a pergunta, já pediu? Então vamos lá, começar o nosso bate-bola. Certo. Paulo, você foi um dos observadores mais atentos de 2013 e teve uma erupção global naquela época, que já vinha de 2011. E parece que iniciou um ciclo mundial político, e até hoje a gente não sabe se esse ciclo acabou, se ele ainda está, em que fase está. E agora, com a morte do George Floyd nos Estados Unidos, parece que emergiu novamente uma ruptura global dos movimentos contra o sistema. Aconteceu em Berlim, grandes manifestações, na França, na Bélgica. Nos Estados Unidos eles estão há uns 10 dias nas ruas, né? Chicago teve uma manifestação gigante. E no Brasil começa a ter de forma espontânea, só que dessa vez catalisado pela torcida antifascista e pelo movimento negro, e não mais pelo movimento do passe livre. Como que você vê esse cenário? A gente teve junho de 2013, parece que está fervescendo. Um junho de 2020. Olha, tudo à primeira vista parece que sim, né? Mas eu, por princípio, não navego muito em analogias históricas imediatas. Eu sempre espero que o que está sucedendo nesse momento é novo. Não dá para emendar, remontar até o nosso junho de 2013 ou até a Primavera Árabe, daí, enfim, lá para trás. Tudo se parece, mas eu acho que não é o mesmo. Para começar, bom, é claro que manifestação antirracista nos Estados Unidos existe desde sempre. Desde sempre, desde Watts, por exemplo, é uma coisa espantosa. Todo mundo tem essa memória, mas a gente não pode esquecer que essa irrupção de uma coisa sistêmica, crônica nos Estados Unidos, que é as explosões antirracistas, ela está ocorrendo num momento absolutamente excepcional, que é a pandemia. Três momentos: a pandemia, o desastre econômico e, sobretudo, a ascensão da nova direita e o Trump no poder. Você tem um cara como o Trump no poder, uma pandemia, uma calamidade econômica, e nesse momento vem um ato de violência realmente espantoso, racial, deflagra essa explosão. É claro que é novo, nós não sabemos o que vai sair daí. Mesmo que daqui para frente a pandemia seja recorrente, seja um abre e fecha permanente, novos tipos de protesto vão acontecer. Quer dizer, a única coisa que realmente eu tenho certeza é que não vai parar o protesto no mundo inteiro. E foi turbinado pela pandemia, pela desgraça econômica, pelo ruína econômico. Agora, que forma vai ter, a gente não sabe. Nem mim, não, jamais imaginaria que fosse, por exemplo, no Brasil, o cordão fosse puxado por torcida de futebol, fosse lembrada a democracia corintiana e assim por diante. Como não podíamos imaginar que o junho fosse deflagrado por moleques secundaristas do MPL? Não podíamos imaginar que depois, na era Temer, fosse deflagrado por secundaristas, ocupando escola e mulheres. E agora a explosão, o estopim é clássico, racial, nos Estados Unidos, no Brasil, nem se fala. Mas a iniciativa política foi de torcida organizada, a última coisa que me passaria pela cabeça. Então, fazer tudo um bloco só em continuidade, eu acho que não. Eu acho que não, porque se alguma coisa positiva para a gente, da esquerda, de maneira geral, é a novidade desses processos. Por exemplo, quando começou no Chile, em outubro, o estadido, quando começou o estadido, na primeira semana em que pularam as catracas no metrô, lembrava muito, né? Era o nosso junho, né? Opa, parece junho. E logo, e a coisa, a primeira coisa, que fez a primeira coisa que fez o Pinheiro foi chamar os militares. O primeiro pronunciamento dele foi: os generais estão ao meu lado, é estado de emergência. 4 dias depois, toque de recolher.
Acabou no ovo. Junho deles começou pelo fim. Mas aquilo era o início. Quem diria que depois de 10 dias tinha 1 milhão de pessoas na Praça Itália? E todos os fins de semana continuaram, só foi arrancaram a revisão constitucional e só foi interrompido pela pandemia. Isso não estava no roteiro de ninguém. Nem que acontecesse no Chile, no Equador, no Peru e, sobretudo, na Colômbia. Então, não há Estado maior. Não há Estado maior nessas eclosões. E elas são novas a cada momento. E vão se suceder. Vão se suceder porque o sistema não tem mais como acomodar isso. Não tem como acomodar. A gente está vendo. Essa é a primeira impressão. Não é análise ainda. Apenas... emendando nessa resposta. Em 2013, você teve esse processo que era mundial, desde o Occupy, desde o 15M, Primavera Árabe, que parecia que era uma erupção anti-establishment, né? Aqui no Brasil também teve esse caráter anti-sistema. Só que no Brasil, quem estava no sistema era uma centro-esquerda. Então, ela foi desconstituída do poder por essa vontade. Ao mesmo tempo, as ruas, que foi iniciada por um movimento de esquerda, que é o MPL, ela acabou tendo junho de 2014, 2015, 2016, pela direita. Continuou tendo e foi capturada aquela força. E o establishment acabou sendo representado num personagem que nem o Bolsonaro, que criou até o Facebook dele em 2013, para capturar aquela revolta contra o sistema. Ao mesmo tempo, tem os militares voltando do Haiti, que foi uma missão totalmente fracassada, só que eles voltam com muita vontade política, sobretudo para se blindar da reforma da Previdência, aparentemente. Era algo do tipo, e Comissão da Verdade, outras coisas que incomodavam. Eles voltam com tudo e se unem com o Bolsonaro, e tem o Olavo de Carvalho por trás disso, dando munição ideológica. Hoje, no governo que é de extrema-direita, se acontece uma erupção anti-establishment, é capaz da direita capturar, direcionar novamente? Como que você vê isso hoje, se for vai ser contra o Trump? O Trump também aproveitou isso, né? Antissistema, o cara antissistema. Todos vieram com esse papo. E são muito do sistema, né? Bolsonaro, 30 anos no Congresso. Trump, um bilionário que está sempre dando as cartas na política. Como que hoje isso... Porque tem muita gente que fala, não, eu já vi isso em 2013, eu já vi a Globo apoiando 2013, vai repetir. Você vê na esquerda. Eu queria até emendar um pouco as perguntas do Cauê. Assim, qual a lição que a gente aprendeu em 2013 e qual a que a gente deveria ter aprendido? Bom, você sabe que eu costumo atribuir uma frase ao primeiro filósofo e único que eu estudei na minha vida com afinco, fiz uma tese, eu escrevi dois livros, é o Hegel, né? Mas ele inventou uma coisa chamada história, filosofia da história. E o que ele diz é o seguinte: a história não ensina nada. A única coisa que a gente aprende com a história é que ela não ensina nada. Então não dá para fazer essas analogias. É claro que existem macro-regularidades, não estava falando disso. Bom, então a primeira coisa que eu diria, bom, não sei se a pergunta de vocês é tão longa, começou lá em 2013. Novamente eu vou assistir na tecla das novidades. O Bolsonaro não é establishment. Se ele fosse establishment, ele já teria caído há muito tempo, nem seria eleito. Esse é o ponto. O Trump é um outsider, mas é um bilionário outsider. É um trambiqueiro dos negócios imobiliários, de hotelaria, ele só deu golpe, fraudes, desfalques, mas ele faz parte da plutocracia americana. E, portanto, ele conseguiu conquistar todo o aparelho do Partido Republicano e conseguiu também mobilizar toda a direita dentro do Partido Republicano, no momento de parte, assim, ele fez um bloco. Portanto, ele é um plutocrata que tem um discurso populista. E populismo é uma coisa tradicional nos Estados Unidos, vem lá de longe. Esse confronto com a elite é clássico nos Estados Unidos, sempre deriva para a direita, óbvio. Então, ele não dá para comparar o Bolsonaro, não. O Bolsonaro, até 2014 ou até 2015, ele era simplesmente uma pessoa extravagante que ninguém levava a sério. E, portanto, quando ele declarou, sou candidato,
acho que 2014. Ainda no fim de 2014, a Dilma, recém-eleita, ele declarou na Câmara, publicamente, que ele seria candidato. Nem tinha começado os movimentos anti-Dilma. Opa, o impeachment começou em 2015. Ele declarou que seria candidato. Quando ele viu aqui, quando ele declarou aquilo, nós temos que tirar o chapéu. Quer dizer, este mentecapto, psicopata, perverso e assim por diante, teve uma visão histórica e social que ninguém teve, nem no establishment, nem na esquerda. Sendo que em 2014, a esquerda ainda era establishment, estava em processo de ser um outside, estava em processo de ser expulsão, defenestrada do establishment no qual ela entrou e queria se acomodar, mas não soube como se acomodar. Bom, essa é uma outra questão. De modo que nós temos grandes novidades acontecendo no Brasil. A primeira delas é essa eclosão de alguma extrema-direita absolutamente inédita na história do Brasil. Não dá para comparar com o que havia antes, por exemplo, com o que havia, por exemplo, com antes de 64, nos famosos comandos de caça ao comunismo. Isso era uma coisa residual. Matava, arrebentava, mas era residual, não fazia parte. Lá para trás, o integralismo brasileiro também não convenceu como fascismo. Agora apareceu uma coisa nova e nós não percebemos. Tanto é que em junho, a grande surpresa de junho foi essa. Na primeira semana de junho, em que o movimento, pelo menos em São Paulo, no Brasil todo, foi vitorioso e se derrubou, se obrigou o poder a revogar o aumento das tarifas, na semana em que ia se comemorar essa vitória, apareceu alguma coisa nova chamada direita nas ruas que nos expulsou a pontapés e manuseando um instrumento bom chamado redes sociais que poucos conheciam o significado daquilo, ninguém entendia a virulência daquela extrema direita que entrou em cena no Brasil adotando métodos de combate de rua, de confronto de rua, que havia aprendido com a esquerda. Isto é, em 2013, na segunda semana dos protestos, lá na terceira semana, aí as datas variam, eles ganharam uma coisa que era nossa desde o fim da ditadura, desde o início do fim da ditadura, antes das diretas já, que era a rua. Perdemos a rua em 2013 e nunca mais a reconquistamos. Nos comícios de não vai ter golpe a favor da constitucionalidade do mandato da Dilma, nós reunimos em São Paulo, estou falando de São Paulo, reunimos em São Paulo os mesmos de sempre, nós com nós de sempre, era gente, bom, 20 mil, 30 mil, mas eram os sindicalistas veteranos, veteranos dos movimentos, veteranos dos partidos. Eu ia para as manifestações e só encontrava gente da minha geração. Era muito difícil encontrar gente nova. Bom, então, eu acho que a novidade que nós estamos enfrentando é de tal ordem que nós não sabemos onde acomodá-la conceitualmente e politicamente. Bom, mas a pergunta de vocês era enorme. Começava lá começava em Seattle, começava no Levante Zapatista, não sei onde é que começava esses levantes todos até chegar no Bolsonaro. Bom, novidade, primeiro, a aparição dessa direita que nós não sabemos conceituar ainda, ela não é trivial, e o que ela conseguiu reunir até agora. E a outra novidade é que a esquerda, que se confundiu com o establishment naquele momento, foi objeto da repulsa, porque já era establishment, ela voltou para lugar nenhum, ela foi expulsa, ela não conseguiu se manter nesse establishment. Ela governou durante 3 mandatos, mas ao ser defenestrada, voltou a uma espécie de insignificância política, que não deve ser confundido com mobilização eleitoral. Podem ter votos nas eleições sucessivas, mas isso não é mobilização política. Nova diferença. O que que fez, para a gente tentar localizar o que que é essa nova direita que está nos acossando nesse momento? Depois nós entramos nos militares, a gente pode ter amanhã toda para conversar. Uma outra coisa que não se percebeu imediatamente, o que que distingue essa nova direita da esquerda, digamos, que acabou de passar desta para a melhor? Assim que o petismo venceu as eleições de 2013, o que aconteceu? Você viu o petista na rua fazendo alguma coisa? Não. O Bolsonaro ganhou, ele não saiu da rua até agora. Essa é a diferença. Então, é uma mobilização
permanente para um combate. Portanto, ele alimenta, digamos, o horizonte aspiracional, como disse um cientista político, das suas bases permanentemente para uma conquista. Ele está em luta. E a luta política é diária. Há adversário, existe um inimigo. Ora, o outro, a esquerda, assim chamada esquerda, vamos chamar de social-democracia para facilitar, para não... Já é uma ofensa à social-democracia europeia. O que é que fez essa esquerda, digamos, institucional, histórica? Histórica, no bom sentido, ela herda todo o passado de lutas sociais no Brasil. Primeira providência, ao chegar ao poder, digamos, político, social, com a eleição, era não confrontar aqueles que ela havia derrotado nas urnas, mas confederá-los e, em vez de confrontá-los, conduzi-los, como se os não capitalistas pudessem conduzir melhor o processo de acumulação dos próprios capitalistas. Então, ao optar por não confrontá-los e conduzi-los e governá-los, ela assinou o seu atestado de morte. Na verdade, de morte a médio prazo. Conseguiu governar enquanto choveu dinheiro aqui, graças ao boom dos commodities. Ora, o que fez o capitão? Ele optou por não governar, confrontar e liderar. Está pautando o Brasil. Um ano e meio. Nós vivemos em função dos ultrajes diários há um ano e meio. Nós dançamos a música dele há um ano e meio. A única diferença é que torcidas organizadas, depois de um ano e meio, foram à rua e conseguiram, no segundo domingo, ficar sozinho em campo. É mínimo, mas já é alguma coisa. Dá o que pensar. Sim, dá para perceber. Eu me lembrei de toda a pergunta de vocês, não sei se eu me desviei, falando à medida que as coisas foram me ocorrendo diante dessas coisas novas, ruins e novas. Tem também uma discussão na esquerda, e eu percebi que você evita chamar talvez o governo Bolsonaro de fascista ou neofascista, mas tem algumas semelhanças, acho que interessante, que eu gostaria de colocar e ouvir você, que é o seguinte: você fala que a direita expulsou a esquerda das ruas, aí a gente publicou o livro Antifa, o manual antifascista do Mark Brake, ele faz uma ontologia do fascismo, e ele, segundo ele, nasce lá em Dreyfus, com a católica conservadora francesa, que pega as práticas marxistas e anarquistas de manifestação de rua, que tinha depois na Comuna de Paris e depois, estava muito agitado, e eles começam a usar esses métodos, e ali surge essa semente. Depois, ele é aprimorada por um ex-socialista, mas um teórico também, que trabalhou com Gramsci no jornal Mussolini. E aí, segundo Trotsky, ele que vai conceituando o fascismo e depois chega na sua forma mais modelada com Hitler. E aí, se for comparar, o Hitler chegou com, acho, 38%, o Bolsonaro com 36%, ou vice-versa, eleitoralmente. Ambos têm um ideólogo meio ex-comunista, que é o Olavo, no caso do Brasil. E no Hitler seria uma coisa meio Mussolini e outras pessoas parecidas. Ambos têm uma milícia, só que a do Bolsonaro é digital. Então, tem algumas... Ambos eram do exército e tem um resgate de um ressentimento, né, patriótico, que a gente perdeu e vamos reconquistar. O governo Bolsonaro, ao seu ver, ele é neofascista, ele tem elementos fascistas, ele não tem nada a ver com isso. Como que você enxerga esse regime na história? Olha, não sei por onde você prefere começar, lá pelo Mark Bray ou pelo Mark Bray. Então, eu não li todo o Mark Bray, li trechos razoáveis para ter uma ideia do livro. Assim que ele saiu, comprei o ano passado e eu gostei muito, porque eu gosto de história e as histórias que ele conta são realmente fantásticas. Bom, então, o primeiro ponto, até nós chegarmos a saber esses troços que nós estamos tentando hoje é fascismo ou não, o que significa isso, eu concordo que se chama de fascista. Se é para dizer que é abjeto, repulsivo, enfim, tudo que você possa imaginar que está embutido na palavra fascismo, concordo, tá bom, é isso. Mas a gente aquece, vai para o enfrentamento, mas e daí? Vamos começar a lançar mais adiante. Mas antes de chegar lá, começamos pelo Mark Brake. Eu acho que o bom dele, que ele faz essa história toda do antifascismo, do movimento antifascista,
Só que o foco dele só pode ser a Europa. Só pode ser a Europa. Os Estados Unidos é uma coisa especial. Eu estava outro dia num debate aí com a Camila Rocha e o Renato Lessa, lembrando, eu estava lembrando o seguinte: a gente esquece quando começa a falar. Como quando começou a discussão nos Estados Unidos, Trump é ou não é fascista? Vamos caracterizar essa nova direita americana como fascista? Aí alguém lembrou, um historiador americano, lembrou, que é um jornalista especial muito bom, logo no início de 17, lembrou: vamos convidar o seguinte, pessoal. Acontece que o nazismo, o Terceiro Reich, os grandes, o Goebbels, a começar pelo Goebbels, eles eram grandes admiradores, digamos assim, da política social da direita americana. Eles eram admiradores do eliminacionismo americano, do segregacionismo americano, do racismo americano, as leis Jim Crow, da Ku Klux Klan. Eles achavam, estavam entusiasmados com aquilo, e eles eram apenas uns discursadores de cervejaria. Mas o modelo era os Estados Unidos. Então, antes de chamar o Trump de fascista, de nazista, vamos ver o que que os nazistas realmente inspiraram. Se inspiraram. Quando você vê, por exemplo, o nascimento de uma nação do Griffith, você fica espantado. Aquilo lá. O que os nazistas acrescentaram? Você pode dizer, os nazistas não inventaram nada. Inventaram nada. Então, começa por aí. Começa por aí. Todos os ingredientes do Terceiro Reich, o que eles fizeram? Supremacismo branco, Norte América e colonização. Colonialismo, colonização, Europa. Imperialismo, Europa. Higienismo, América do Norte. Segregação, Estados Unidos. E depois, África do Sul. Então, o que que eles inventaram? Eles colocaram num patamar superior, sistematizaram e mandaram brasa. Isso é a guerra. Fizeram isso. Então, quando a gente fala fascismo, pode ser redundante. Então, vamos explorar, está na origem. Então, começa aí pelos americanos. Mas então, esse é um ponto a ser debatido. O segundo ponto, voltando ao livro do Mark Bray, é o seguinte. Ele começa, olha que eu me lembro, logo no primeiro capítulo, quando ele começa a história do antifascismo depois da guerra. O antifascismo é depois da guerra. Depois da Segunda Guerra Mundial. O capítulo em que ele trata do antifascismo do entre-guerras é uma coisa. A mobilização de uma frente única para... Quando cai a ficha, quando realmente cai a ficha com a eleição do Hitler, agora tem coisa e começa o movimento antifascista, você reúne todos, os liberais até os comunistas, aquela frente histórica contra o fascismo, e já fazem um diagnóstico equivocado, meu Deus, já fazem um diagnóstico equivocado do fascismo, com uma espécie de interregno, um intervalo, uma exceção, uma anomalia, uma aberração, num processo de evolução do esclarecimento, do urbanismo, das luzes, do iluminismo, que vem desde sempre. Aquilo é uma aberração, é um ponto fora da curva, que é um parente que nós vamos ter todos juntos, vamos fechar, e a história recomeça a sua marcha ascendente de progresso, civilização, emancipação. Aquilo foi um pesadelo. Até que veio alguns desmanchos para dizer que aquilo não é um pesadelo, aquilo não é uma exceção, aquilo é a verdade de um processo que começou lá no Neolítico e vai até o fim. É o enigma resolvido da história, é o fascismo. Tem um filósofo alemão que diz isso, mas não vem ao caso. Não é o Marx, não, é o outro. O Marx nem sabia o que era isso. Então, o antifascismo enquanto política, já começou com essa rachadura, com esse erro de diagnóstico, dizendo o seguinte: olha, a guerra vem aí, e nessa guerra haverá dois frontes. O fronte da luz, do iluminismo, do humanismo, da razão, do direito, dos direitos humanos, e do outro, as trevas, o obscurantismo. E, portanto, uma vez derrotado, as trevas dissipadas e a luz vence, o assunto está encerrado. Ora, quem, durante no entreguerras, sentiu que aquilo não era uma anomalia, aquilo era uma exceção que confirmava uma regra, que do ponto de vista do sofrimento sempre foi assim, nunca foi de outro jeito. Quem disse isso também estava supondo o seguinte, não sobreviveu para dizer isso, os que sobreviveram depois da guerra disseram o seguinte: terminada a guerra, o que aconteceu? A vitória das luzes do humanismo? Não. Houve uma vitória militar, por razões geopolíticas e econômicas. Disputa entre capitalismos diferentes. Essa vitória militar derrotou o fascismo militarmente, mas não ideologicamente, e não a pressão social que gerou o fascismo. Bom,
Então, a frente antifascismo foi aquela coisa episódica, bonita, lírica, catalisada pela Guerra Civil Espanhola, dois lados, lá todo mundo se juntou, enfim, todo mundo se recorda daquele período da Guerra Civil Espanhola, chora emocionada, a humanidade apareceu no seu esplendor, mas foi, enfim, foi traída. Bom, acontece, então, se você faz esse diagnóstico, a vitória dos aliados na Segunda Guerra Mundial não significa a morte ideológica ou a morte social do fascismo. É apenas uma morte estratégica militar e que os obrigaram, pelo menos a ala mais belicosa, a ir para a clandestinidade ou desaparecer, mudar de pele. Acontece. Os historiadores mostraram isso já há algum tempo, 20, 30 anos. Acontece que na França, vamos falar da França, na Itália, e na Alemanha, os principais, a Inglaterra também é um outro caso especial. A elite que colaborou com o fascismo, que aderiu, por exemplo, na França, ao regime de Pétain, ela foi marginalmente atingida pelos processos de saneamento, digamos assim. Os casos mais assintosos foram presos e fuzilados. Os caras barbarizaram. Mas a elite dirigente francesa continuou no poder. Tanto é que em 47, 48, grandes intelectuais franceses que todos já estavam dizendo: a nossa vitória foi de pirro, porque nós sempre dizíamos resistência, sinônimo de revolução. Se nós ganharmos, expulsarmos, derrotarmos o Terceiro Reich e a ocupação, nada voltará a ser como antes, será o próximo passo e a revolução. Ela não veio a revolução. Em 47, já estávamos dizendo, nós perdemos. Nós perdemos, não é que o regime de Vichy está aí, mas todos os quadros dirigentes do regime de Vichy está aí e o De Gaulle está aí. Tanto é que a coisa estava adormecida, preparada lá, que foi até a Guerra da Argélia. A Organização da Armada Secreta, que deu o golpe de Alger e que, ao mesmo tempo, estava combatendo na Indochina e perderam na Indochina, se juntaram. Todo o fascismo francês estava lá vivo e deu um golpe. Levou o De Gaulle ao poder por causa da descolonização da Argélia. Só que o De Gaulle, mais esperto, deu um contragolpe e ajeitou tudo. Mas eles estavam lá. Tanto é que todo o Front National do Le Pen e companhia, até um tempo atrás, agora mudou com a Marine, a sobrinha, a Marine não mudando, com a pele nova, tão moderninhos, assim, mas continua o mesmo. Chamava-se direita Dien Bien Phu, que foi a derrota na Indochina, e depois na Argélia, se juntaram tudo. E onde é que foi? Para onde é que foi esse fascismo francês, que foi militarmente derrotado ao fim da resistência, da colaboração? Eles continuaram com uma escola de quê? Uma escola fascista, torcionária, terrorista, terrorismo branco, e instruíram as forças americanas na repressão das ditaduras latino-americanas, no grande terror dos anos 70. A French School, como diz uma historiadora francesa, eram os instrutores da grande repressão no Brasil, na Argentina, no Chile e por aí vai até a América Central. De modo que, ó, isso vem lá de 45, da derrota militar do fascismo. Então, há uma linha de continuidade. Então, nesse momento, quando o Mark Bray diz, olha, o fascismo não pode ressuscitar, ele está aí, ele está vivo, ele foi derrotado militarmente, é uma derrota provisória, não ganhamos totalmente. E, portanto, nós temos que confrontá-los ideologicamente, politicamente, ou então por ação direta. Eles não podem mais levantar a cabeça. Se levantar a cabeça, nós temos que decapitá-los. Não há conversa possível, não há diálogo, não há debate ideológico, não há como conversar com o fascista. A única coisa que pode fazer é tá lá e pica que vocês botaram no livro, é o do Ruth. Não se pode debater com o fascismo, tem que destruí-lo. É isso. Bom, na Europa, isso faz todo sentido. Então, você vê toda vez que a Hidra levanta novamente a cabeça, tem um enfrentamento. Foi assim, foi na Itália, foi na França e, sobretudo, na Alemanha. A Alemanha é o caso mais pavoroso. O caso mais pavoroso, porque praticamente, a burocracia do regime foi mantida intacta. Até hoje é crime, tem problema do Holocausto, fascismo não pode, os símbolos, é perseguido pela lei. Mas a revelia da lei, as coisas estão em pé, e periodicamente se manifestam. Tanto é que onde é que eles arregimentam? Assim que tem a primeira grande
de crise. Agora, qual é a primeira grande crise? A última grande crise é a crise migratória. Bom, e a extrema-direita alemã já vem progredindo. Com a crise migratória, desde a Guerra Civil na Síria, e começam a, eles vêm em peso, em organizados. Significa que nós tínhamos razão em combatê-los desde sempre. Nós afrouxamos, eles estão aí de volta. O que fazer? Ora, essa é uma história europeia. A história americana é diferente, vem desde a escravidão e da guerra civil americana, desde os movimentos dos direitos civis, que eles não engoliram até hoje, o Estado americano não engoliu os direitos civis, e depois ainda veio a contracultura de 68, que eles também não engoliram. Então, tudo se soma. Então, há uma continuidade. Então, o combate, o antifascismo, o combativo, faz sentido nos Estados Unidos, por essa razão que eu acabei de dizer, faz todo sentido na Europa, mas a luta política não se resume apenas isso. Apenas para dizer, o fascismo não é uma anomalia histórica, ele é uma continuidade que está aí e acompanha o capitalismo como uma sombra. Se nós quisermos remontar até a população primitiva, colonização, eu diria que ele começa na colonização. O racismo começa lá, então, entre outras coisas. Bom, no Brasil, a coisa começa a ficar um pouquinho diferente. Esse é o ponto. É o ponto que a gente precisa entender. E aí vai haver as confusões, digamos, ideológicas, os desencontros políticos entre os vários coletivos militantes, assim por diante, para entender o que significa o movimento antifascista no Brasil e a qualificação do novo regime como fascista. Essa continuidade do fascismo... No Brasil, você acha que... Agora é o problema. Ela vem via a escola francesa, né? Nos meios militares. Ela teria sido mais idealizada, ao seu ver, pelo esse núcleo do Silvio Frota, da qual o general Heleno fazia parte, esse núcleo que até chamava o Geisel de comunista e... institucionalmente, porque nas ruas era o CCC e outros movimentos. No Brasil ela chega dessa forma? Olha, aí, se nós formos remontar no Brasil e pegarmos aí, você puxou para a tradição, militar. Mas veja só, eu quero completar o raciocínio que eu tinha desenvolvido até agora. Porque pegar o livro do Bray e transpor para o Brasil é complicado. Imagina o seguinte: terminou, acabou a ditadura militar no Brasil. Em que circunstância ela terminou? Ao contrário da Argentina, o contraste é brutal. A ditadura argentina, se é que dá para fazer essa comparação, foi muito mais terrível, incomensuravelmente mais terrível, um horror. Até veterano de extrema-direita, europeu, né, digamos, nazistas ou fascistas, assim, de raiz, ficavam espantados com o que estava acontecendo na Argentina. Jamais viram uma coisa dessa. Coisa brutal. Foi uma Shoah que aconteceu na Argentina. Bom, na Argentina acontece o seguinte, houve um outro problema, uma outra saída. Na verdade, a ditadura argentina, aquele regime horrível, foi derrotada por quem? Pelas forças armadas do Madame Thatcher. Foi a Guerra das Malvinas. São militarmente derrotados, militarmente desmoralizados, e a esquerda conseguiu se desmoralizar junto, uma parte da esquerda, porque foi celebrar a declaração de guerra contra a Inglaterra pelas Malvinas e se juntar com a junta militar. Impressionante o negócio que aconteceu na Argentina. Bom, de qualquer maneira, na Argentina foi uma derrota militar, de modo que as forças armadas argentinas saíram militarmente derrotadas, portanto, tiveram que enfiar a viola no saco. Não se arrependeram. E foram processados. A Comissão da Verdade lá foi de verdade, até hoje. É o nosso diferencial com eles. Por mais detonada economicamente, socialmente, que seja a Argentina, a vantagem política e moral que eles têm em relação a nós é incomensurável. Nós somos uns anões políticos perto deles, que eles fizeram. De modo que começa por aí. Mas foi. Então, a nossa ditadura ela foi derrotada por quem? Pela crise do petróleo, pela hiperinflação, sobretudo pela crise da dívida e pela bagunça que eles fizeram no final, em que já estava se confundindo a administração com corrupção. Não nos esquecemos que a ditadura brasileira terminou num grande festival de corrupção. Lembra dos grandes processos? Coroa Brastel e tal. Foi quando o Eduardo... Vocês são muito jovens. Foi quando
o Eduardo Suplicy se notarizou, porque era um dos poucos deputados, vereadores investigativos, jornalista, economista, que foi atrás. Que foi atrás dos escândalos. O Eduardo de Assis também publicou dois livros sobre os grandes escândalos da ditadura. Contra a ditadura, ela terminou por desmoralização administrativa, corrupção, a inflação incontrolável, a dívida externa, aquela enrolação de negociar com o fundo, Delfim, só enganava o fundo, eles assinavam aqueles termos de intenção e não cumpria. De modo que ela foi murchando, mas ela foi murchando sem ter sido politicamente, sem ter sido militarmente derrotada. Pelo contrário. Tanto é que Diretas Já, que foi o grande, as grandes enganações, os grandes engodos de massa na história do Brasil, nunca se mobilizou tanto para justamente viabilizar um colégio eleitoral, que era justamente para viabilizar uma transição comandada pela direita, que negociou com os militares. Então já começa por aí, começa por aí. E, num certo sentido, a linha dura militar foi derrotada. A linha frotista, que tentou o golpe contra o Geisel, do qual o ajudante de ordens é aquele anãozinho que está ali no gabinete de segurança institucional. E, cara, ele era o ajudante de ordens do Frota golpista. Bom, de modo que a linha dura saiu, digamos, entrou na clandestinidade, ficou quieto, perdeu. Perdeu para aqueles que tinham negociado o grande jogo da abertura, da transição com a direita e por aí afora. De modo que, se você... Terminada a ditadura, começa aquela transição, digamos, aquela transição fisiológica com Sarney. Você imagina isso? Foi a explosão de corrupção, de decomposição social que foi a era Sarney quando começou a violência no Brasil. A violência explícita começou a aparecer com um problema de inquietação sociológica, entre outras coisas. Até chegar o Collor, que é o prelúdio do que vem hoje. Foi a primeira crapulização da elite brasileira. Ela começou lá em cima. Essa crapulização agora vem de baixo e atinge, vai lá para cima. Naquele momento, o que seria um movimento antifascista no Brasil? É complicado. É complicado. Você olha, terminou um período que nem nós, naquele momento, classificávamos como fascismo, a ditadura militar, porque ela era desenvolvimentista, modernizante, por aí afora. Se bem que as pessoas esquecem que o fascismo na Itália também era modernizante, desenvolvimentista, e no terceiro Reich era high-tech. Tanto é que eles chegaram às bombas B-2, e aos mísseis e aos foguetes do von Braun. Depois, americanos e russos, cada um levou para o seu lado. Também era high-tech, não era regressivo, não era nada provinciano, pelo contrário. Bom, naquele momento, então, diante daquela ditadura, que depois a esquerda começou a valorizar por ser modernizadora e desenvolvimentista, os economistas keynesianos, 10, 15 anos depois, começaram a falar bem do Plano Nacional de Desenvolvimento da Era Geisel, que completou a planta industrial do Brasil. Nós chegamos à segunda revolução industrial graças à ditadura militar, impulsionados pela ditadura militar e por aí vai. Então, como termina aquilo? Terminou o horror, terminou as trevas da ditadura, e você começa um movimento, uma resistência antifascista, digamos. Eles não podem novamente levantar a cabeça. Com que moral? Que eles ganharam, na verdade. Eles nos fizeram acreditar que nós os havíamos derrotado. A prova está aí, ó. Direitinho, tal e qual. Então, nós imaginávamos que a nossa democratização fosse uma tremenda vitória, quando foi apenas um interregno do ponto de vista deles. Eles não mudaram um iota. Até hoje, a história do mundo, a história da humanidade para os militares brasileiros, começa em 1935. Até hoje, eles estão caçando o comunista. Até hoje, eles caçam tudo que parece um comunista que começou em 1935. E eles não abrem mão disso. Quando um general de pijama no Planalto atualmente fala comunismo, isso, marxismo cultural, eles estão pensando em alguma coisa que vem desde 1935. Só que isso é intermitente, tem altos e baixos, tem refluxo, depois tem recidivas, depois entra em recesso. De modo que dar o disparo em meados dos anos 80 para manifestações antifascistas, onde a base social para isso? Comparando com a Europa. Quer dizer, era uma coisa remota. Tanto é que não apareceu. Naturalmente não apareceu. Não havia nenhum movimento antifascista explícito. Por exemplo, quando se falava em ditadura nunca mais, tortura nunca mais, o que era? Era uma
era um recurso, você apelava para as instituições jurídicas, para leis. Para... Então, anistia, reparação e assim por diante. E tudo isso houve na Europa. Tudo isso houve na Europa. Mas, ao mesmo tempo, acoplado ao fato de que a Hidra estava viva, estava morta, mas a lo mejor seria esperta, como dizem os espanhóis. Aqui, não. Aqui, nós tínhamos... Era um capítulo encerrado. E cedo ou tarde, a todos as falhas da lei de anistia, que era uma lei acelerada, seriam sanadas, as reparações pediam, a pressão do movimento internacional de direitos humanos, do organismo multilateral, se faria sentir. O Fernando Henrique respondeu a isso, criou a Secretaria de Direitos Humanos e começou a criar as leis de reparação, mas são de reparações inteiramente pecuniárias. Não houve nenhuma reparação política ou nenhuma reparação judiciária, criminal. Só começou a aparecer, não podem voltar a levantar a cabeça, porque continua aí essa tradição que vem desde o sistema da escola francesa, desde a barbarização da linha dura durante a ditadura. Só começou a aparecer depois de 13, quando as coisas realmente mudaram no Brasil, para a direita e para a esquerda. Quando apareceram que as políticas identitárias e a prática dos escrachos, lembra? A prática dos escrachos foi a primeira vez que começou algo semelhante ao antifaz europeu ou americano. Certo? Toda vez que você encontrasse um estruturador em público, você ia lá de dedo em risco, te apontava, ia na casa e dizia: este cara aqui é um torturador. Isso não pode mais voltar. Isso é inadmissível. Tem que ser cortado pela raiz. Mas como não tínhamos leis a respeito, tínhamos sido anistiados, ficava uma espécie de embate moral sem conclusão, tanto é que não tinha força política. Bom, não sei se. Bom, ainda falta, vamos fazer antes de pegar uma aguinha, falta caracterizar o novo regime em vigor desde o dia 27 de outubro de 2018. Corto, continuo. Continua, Não, pode, pode continuar como Como que preferir. você caracterizaria? Então, Olha, eu já tive N discussões. A última foi a semana passada, nesse grupo, com o Renato Lessa e a Camila Rocha. Eu acho, por mais que exista um vínculo orgânico, se eu pego todos os generais, se eu pego os militares, se eu pego o que é a doutrina oficial dos militares, elas continuam do mesmo jeito. Ainda o comunismo está lá no DNA deles, não tem como mudar. 35 é o marco divisório no Antigo Testamento, no Novo Testamento. Isso não muda, isso não muda. Mas há também aí, mas há várias, digamos, modificações na tradição militar contemporânea que nós não sabemos ou não avaliamos direito. A primeira delas é que o fim da Guerra Fria deixou sem função. Sem função, digamos, sem pretexto, sem, digamos, a maneira pela qual eles poderiam se reequipar. Porque não havia mais. Fim da Guerra Fria, o fato de que a Argentina não é mais um inimigo estratégico, portanto, não há mais concorrência atrás de bomba atômica, entre essa coisa ridícula entre Brasil e Argentina, digamos, a pressão do inimigo estratégico diminuiu. E as forças armadas, que não foram desenhadas para travar guerra, mas foram desenhadas para reprimir a população, que é diferente das forças armadas europeias e americanas, você viu agora a indignação dos generais americanos. Falta de memória, mas tem outro caso, nossas forças armadas não foram feitas para reprimir o povo americano, para matar demônios e dragões fora dos Estados Unidos que querem destruir o nosso maravilhoso sistema e por aí vai. Bom, aí você vê que dá uma coisa. No Brasil, isso não existe. Isso não existe. Inclusive, o antifascismo que, por eventura, tenha passado pelas forças militares brasileiras, passou de leve, sobretudo por causa da presença de militantes comunistas nas forças armadas, que era uma tradição, vindo prestes. Passou de leve. O combate, a força expedicionária brasileira na Itália, na campanha de Itália, foi feita por pracinhas recrutadas e treinados ad hoc
a oficialidade brasileira era uma coisa pavorosa, de direita, vinha do Estado Novo e que tinha flertado com a Alemanha. E era absolutamente incompetente. O comando era americano na Itália. De modo que são as Forças Armadas muito especiais. Elas estão sempre preparadas para dar um bote antipopular a qualquer momento. E tem esse demônio do comunismo escrito em DNA na Constituição deles desde 1935. Nós existimos para combater o comunismo, que aparece em várias maneiras. Pode aparecer na forma de índio, na forma de ambientalista, na forma de presidente estrangeiro e por aí a forma. Eles aparecem sempre. Bom, então, você tem essa predisposição, você tem essa predisposição belicosa de guerra contra a sua própria população, que está infiltrada por inimigos comunistas permanentes, que entram em recesso, mas depois voltam. Ora, vem a terminada a ditadura, há uma grande ferida narcísica nas Forças Armadas, com razão, aí eu lhes dou razão. Mas pensam o seguinte, em 64, diante da agitação social, essa burguesia, agora eles podem dizer burguesia bosta, eles podem dizer nas reuniões ministeriais brasileiras, nos encomendou um golpe de Estado que era para tirar o Jango, todo, acabar com o varguismo. Nos encomendou isso, nós fizemos. Esse trabalho sujo nos foi encomendado, nós fizemos a perfeição, nós extirpamos qualquer tipo de veleidade de transformação social nesse Brasil por uma ou duas ou três gerações. Tanto é que a esquerda que foi se subiu depois veio, já nasceu desdentado. Bom, mas isso é outra conversa. Fizemos esse trabalho horrível, sujo. E terminamos, não foi muito brilhante o resultado, mas entregamos o que nos foi pedido. Fizemos a transição em que eles comandaram a transição, nós deixamos eles comandar a transição de direita liberal, com o colégio eleitoral indireta e assim por diante. E depois, como eles continuam tendo a hegemonia cultural e todos os aparelhos culturais são deles, a indústria cultural é deles, o melhor cinema é deles, a literatura é deles, e assim por diante, que se dizem vitoriosos, que derrotaram a ditadura, tem o apoio dessa burguesia que está se dando bem. O serviço foi feito, agora continua business as usual. E, como sempre, nós não temos nenhum problema em que se tem teatro de esquerda, literatura de esquerda, universidade de esquerda, desde que funcionem. E os militares ficaram com a conta do trabalho sujo durante 30 anos. Durante 30 anos eram os vilões da história. Bom, aí aconteceu uma coisa muito interessante. Esses vilões da história que resolvemos e que nós vamos cumprir a Constituição Cidadã de 88, ficamos quietos, não temos função militar nenhuma, não existe mais inimigo estratégico à vista que impulsiona e que faz com que nós cumpramos a nossa missão, que foi de industrializar o Brasil. A industrialização básica do Brasil foi do Estado Novo. Foram os militares que impulsionaram, porque eles não queriam se industrializar, queria continuar agroexportadora, primária exportadora. Eles militarizaram porque era necessário para ter uma força armada. Se não há indústria, não há uma força armada. Não fizeram indústria básica e continuaram, de certa maneira, a prover todas as instituições necessárias para que houvesse um povo organizado como Forças Armadas, desde o recrutamento, serviço militar, saneamento básico, tudo que você possa imaginar, vacina, tudo que você possa imaginar. Bom, a partir de um certo momento, nesse interregno pós-Guerra Fria, pós-ditadura, eles começaram eles se fecharam no seu respeito à Constituição, sem missões, as missões deles passaram a ser missões civis, praticamente de garantia da lei e da ordem para suprir as forças policiais quando essas faliam, ou serviços humanitários ou de infraestrutura, estrada para lá, estrada para cá, transposição do Rio São Francisco para cá, missões na Amazônia, fronteiras. Portanto, se descaracterizaram como força armada de proteção nacional. Eles praticamente se tornaram uma espécie de suporte civil, bem organizado. E, no meio nesses 30 anos de redemocratização, se assistiu como a economia se estagnou, como a economia brasileira perdeu o dinamismo, como o país foi se desindustrializando, eles estão percebendo, estão vendo isso, o país se desindustrializando, economia sem dinamismo, nós não temos função militar nenhuma, nada, e apenas, digamos, somos uma função supletiva.
E, ao mesmo tempo, começaram a perceber, enquanto de um lado a sociedade se desmanchava, no certo sentido, com violência, corrupção e por aí afora, nós somos um corpo que está prestando serviços públicos valiosos e a população nos reconhece. Tanto é que, a partir de um certo momento, nos anos 2000, somos a instituição, bom, os políticos lá no chão, somos a instituição melhor avaliada no Brasil. E, ao mesmo tempo, estamos militarmente desdentados em função. Aí, quando acontece essa coisa extraordinária, que a troco de uma vaga no Conselho de Segurança das Nações Unidas, um governo democrático popular resolve projetar mundialmente o poder do Brasil, potência, informação, e arruma suas missões internacionais, do Congo ao Haiti. E botou esses militares que estavam mofando, fazendo ponte, hospital de campanha, por aí vai, no Brasil, botaram na cena internacional como comandantes militares respeitados pelas Nações Unidas, embora fazendo trabalho aprontando no Haiti, aprontando no Congo e assim por diante. Heleno, internacionalizaram, prestigiaram. Bom, esses caras voltam para o Brasil coberto de reconhecimento internacional dos organismos multilaterais da ONU e principalmente do Grande Irmão do Norte, pelo nosso profissionalismo em manter a paz no Haiti, em todos os lugares que foram designados. Ora, você volta com esse prestígio militar, estratégico, com o seu prestígio popular de instituição confiável, que pode quebrar galhos de lei e de ordem, e por aí vai. E, entre outras coisas, um lugar em que existe meritocracia, existe carreira aberta ao talento, em que os profissionais, os oficiais superiores começam a fazer cursos superiores em várias escolas do mundo inteiro e, portanto, estão qualificados tecnicamente. Então, eles começam a imaginar, como sempre as Forças Armadas sempre se pensaram assim, desde o tempo do Benjamin Constant, desde o tempo da Escola Militar, nós somos o único setor organizado, esclarecido e avançado desse país escravista. Essa África brasileira desorganizada. Só nós, militares. Desde o Clube daqui que pensava isso, conte conosco. Então, eles acham os salvadores e o último recurso da nação. Ora, eles fazem um diagnóstico. Eles fazem um diagnóstico dessa economia estagnada, perdeu o dinamismo, essa burguesia sem iniciativa. Como é que nós vamos... Nós, portanto, e a classe política inteiramente desmoralizada, desacreditada pela corrupção, e por aí vai, nós somos o último recurso do país. Nós somos a última trincheira. Só que como é que nós vamos voltar? Não podemos voltar por um golpe, nem nada. Nós vamos voltar, nós temos que arrumar um jeito de voltar. Aí cai do céu a crise que vem de 2013 até chegar e começam os pedidos de intervenção militar. Então eles voltam e voltam pelo voto. Voto. Eles entendem, eles sempre tinham repudiado o Bolsonaro. O Bolsonaro foi expulso por indisciplina do Exército. E foi expulso e não foi condenado, já naquele momento, não foi condenado num processo militar da Justiça Militar fraudulento. Ele foi na primeira instância e foi absolvido depois, né? Já tinha alguma coisa apodrecendo ali nas Forças Armadas. Mas... aí fizeram essa aliança de afogados, esse pacto professor, demoníaco com... Aí a gente cai no Bolsonaro, que isso suscita, claro que a fala maravilhosa do senhor leva várias questões aqui, inclusive a gente com certeza que eu estava pensando isso, quando a gente fala da Europa, a gente lembra do Varoufakis falando sobre a construção da União Europeia e como há tantas e tantas sementes que vêm e quadros que vêm do nazifascismo com o seu projeto até de integração. E a gente também é obrigado a lembrar do Paulo Guedes na reunião ministerial lá falando, e é aquele momento onde se percebe o quão comum, a linguagem comum e o mundo comum que partilham o liberalismo e o fascismo, e ninguém sabe dizer mais o que é o quê, né? E o Paulo Guedes aparece ali como ministro de todas as coisas e tem um ministro do nada também, super poderoso, que é o ministro sem pasta, que é o Olavo de Carvalho. Agora, eu vou colocar aqui uma questão, não é uma pergunta, uma questão para seguir essa conversa. O que é que diferencia, na sua visão, o aparato bolsonarista em específico dos militares? Porque parece que há uma relação tensa, uma relação contraditória
de uma aliança, porque de um lado o Bolsonaro foi expulso das Forças Armadas, foi e não foi, porque ele foi ignorado durante muito tempo, mas me parece que hoje fica claro que boa parte da atuação dele como parlamentar foi, de certa maneira, com uma certa chancela dessas Forças Armadas, que nada, desde o fim do Império, são esse macro partido, que herdou algumas propriedades aí da família real, e herdou, me parece que até a majestade e uma pretensão de um poder moderador. E o Bolsonaro foi funcionando, porque pelo que ele aprontou, ele deveria ter sido preso, ter perdido, né, qualquer vantagem, qualquer aposentadoria, e na verdade não foi isso que aconteceu. É, ao mesmo tempo, o Bolsonaro ele tem uma estrutura que ela diverge, o Bolsonaro tem uma conexão também, de certa maneira, com um Comintern, mas um Comintern às avessas, que é essa internacional de extrema-direita, alt-right, que é muito ligada ao Bannon, ao Steve Bannon, e ligada ao Olavo de Carvalho. Em alguns momentos, militares vão, aderem, ao mesmo tempo eles brigam com essa estrutura. E a outra coisa que aparece, num outro campo, é aquela figura do antagonista, muitas vezes esquecido, que é a classe trabalhadora. Vamos falar num sentido macro, dessa classe de oprimidos, trabalhadores também, mas de oprimidos que, de certa maneira, botaram um problema no final dos anos 70, que se os militares não são derrotados, eles são obrigados a recuar para ficar numa posição confortável. Todos eles odeiam o Gás ou o Goberi, mas se não é o recuo do Gás e do Goberi, talvez, não sei se o senhor concorda com isso, os militares poderiam ter ido para uma radicalização e terminado como na Argentina, partido para alguma loucura e sumido do mapa. E, ao mesmo tempo, eles vociferam, mas eles são herdeiros disso. E essa classe desses oprimidos, essa multidão, aparece no final dos anos 70 e aparece de novo em 2013, como fruto de um certo empoderamento desorganizado, mas que chega lá e fala, pera lá, essa estrutura política aqui nos trouxe até aqui, nos melhorou de vida, mas a gente merece e a gente precisa ter mais. É uma questão assim, macro, mas assim, qual é essa diferença entre o aparato bolsonarista e o aparato do macro partido militar? E essa coisa que emerge, essa multidão, como é que ela se coloca agora e quais as potencialidades que o senhor vê numa nova emergência dela? Bom, então, vamos começar lá atrás. Qual as afinidades eletivas ou as não eletivas entre o aparato militar propriamente dito, que tem uma história específica no Brasil que dá para rastrear, tem estudos a respeito, e essa novidade que é o bolsonarismo. Como é que, num determinado momento, elas se encontram? Eu não sou, infelizmente, não sou estudioso. Gostaria de ser. Tudo que eu encontro, que eu posso, eu leio. Vou atrás sobre os militares. Realmente estão no centro do palco nesse momento. Então, o que eu imagino é que houve um encontro que não foi planejado. Não foi planejado. Desde o Haiti, digamos, para fazer um marco. Eles estavam de bem, certamente não tinham nenhum problema com o lulismo. Pelo contrário, que os estava equipando, prestigiando internacionalmente, não estava mexendo com eles, deixando em paz. Não tinham nem mexido no currículo. Depois vieram essa bobagem. Ah, nós temos que mudar o currículo das escolas militares. Isso é louco. Falar uma coisa dessa para o militar, uma coisa espantosa. Bom, mas, enfim, não havia nenhuma relação de inimizade, no sentido, digamos assim, a la Mbembe, entre militares e lulismo. A partir de um certo momento, as coisas começaram a se estranhar, sobretudo, aí a gota d'água foi a Comissão da Verdade. Foi um erro político tremendo feito pelo establishment petista, porque era justamente, literalmente, a Comissão da Verdade foi para inglês ver, para organismos internacionais, multilaterais, não nos aborrecerem mais com a questão dos direitos humanos. Então, nós vamos fazer um grande teatro de Comissão da Verdade, mas não vamos apurar nada, não vamos condenar ninguém, porque não pode, porque a lei não permite. Então, era um teatro para nada. Bom, isso entornou definitivamente o caldo da relação com os militares. Isso era tabu. A tutela militar continua aí desde sempre, desde a fundação da República. Mas não vamos recuar tanto. Bom, o que aconteceu com o Estado? Que já desconfortável com a situação do lulismo,
E depois começam os grandes escândalos, a desmoralização do budismo, da classe política, parlamento, assim por diante. Nós somos a última reserva moral, técnica e dirigente política dessa nação. Que iniciativa nós podemos fazer? Nenhuma. Não fazer nada. Não temos dar golpe, pensar, isso é bobagem. Por quê? E como é que nós podemos dar o passo adiante, tentar segurar esse país que está se desintegrando? Estão nos chamando a todo momento para operações de garantia da lei e da ordem. Esse era o enigma, não sabíamos o que fazer. Aí eles começaram, isso aí é uma coisa a ser pesquisada, tem pouca gente correndo atrás disso. Logo depois que a Dilma é defenestrada, e defenestrada por um fenômeno novo, que era uma nova direita, até aquele momento, associado com o establishment tradicional. Eles deram um golpe que não deu certo. Tirar a Dilma era para ter uma continuidade tucana, porque até então o PT, muito ganancioso, não estava respeitando a alternância. Com 4 mandatos para você, tudo bem, agora é a nossa vez. Vocês querem ganhar sempre. Ah, então nós vamos puxar o tapete. Isso é a coisa mais fácil no Brasil, é impeachment, quando você está em minoria na Câmara Federal e no Senado, e você cai, não tem erro. E puxaram. Puxaram o tapete, a Dilma caiu, e agora não dá mais para tapar, não dá mais para pôr a pasta de dente dentro do tubo. Desandou tudo. Absolutamente. Eles não levaram nada. Achavam que iam levar, não levaram nada. Mas enquanto achavam que iam levar, nos dois anos e meio Temer, aconteceu uma coisa que ninguém prestou muita atenção. O Temer, por ser politicamente fraco, a quem ele recorreu? Não sei quem é que pôs isso na cabeça dele. Como é que se chegou lá? Se foi ministro da Defesa? Quem foi? Ele começou a recorrer a militares. Ele levou lá um cara-chave chamado Etchegóia, que é de tradicional família de desaparecedores, torturadores e assim por diante. Se os antifas não me protegerem, a família Tigóia vem atrás de mim. Aliás, eles gostam da família do meu sogro. Bom, eles começaram de mansinho a reestruturar o gabinete de segurança institucional, botaram lá no governo Temer. O Temer começou a ter uma assessoria de militares. Não sei se foi ainda no governo Temer, foi logo depois do governo Temer, fim dos anos Temer, o próprio presidente do Supremo, essa figura reptiliana chamada Toffoli, teve um assessor militar, um general como assessor militar e agente de ligação com as Forças Armadas. O governo Temer, está todo mundo achando, bom, defenestraram a Dilma, o PT está lá embaixo, perdeu as eleições aqui em São Paulo, vai ser uma baba, eles vão voltar, Alckmin, o Serra, seja lá quem for. Mas por que tanto militar assim? Mas já estavam lá. Já estavam no governo Temer, já estavam lá estruturando um governo que poderia ser excessivamente fisiológico. Portanto, novamente, voltaria a questão do impeachment, assim por diante. Tanto é que tentaram empichar, o povo foi lá em cima para empichar o Temer, não conseguiram. Mas eles estavam lá já segurando as pontas. Nesse momento, aquele capitão maluco que nós havíamos expulsado percebeu que desde junho tinha uma direita na rua, em campo, articulada, com um poder terrível nas redes sociais, que estava fazendo a chuva e o bom tempo no Brasil. E esse cara era um fenômeno político. Esse cara truculento, que ficou 30 anos, nem era baixo clero, porque ele era um pária dentro do baixo clero. Ele tinha outras relações, que ele sabe, relações com outro tipo de baixo clero da Baixada Fluminense. É milícia, entre outras coisas. Mais polícia e mais o baixo clero da polícia militar. Ele sabia quais eram e a alinhadura militar, o baixo clero da alinhadura militar que estava lá. E, sobretudo, cuja doutrina político-militar é cultuada, é incentivada, é publicada nos clubes militares. Todos os generais de pijama são linhadores. Eles são reformados, põem o pijama, vão fazer discurso no clube militar e viram todos linhadura. Impressionante. Impressionante. Então, essa linhadura que tem desde 1935 está lá. Está lá. Bom, eles perceberam que aquele capitão era um fenômeno político, era um líder carismático e não era chamado de mito à toa. Que estava falando sozinho, de repente não estava mais falando sozinho, de repente a rua o ouvia, essa rua era dominada por redes sociais, de repente ele tinha um guru, e esse guru era um best-seller, que nós não conhecíamos, esse guru publicava uma infinidade de livros estapafúrdios, mas que eram lidos e diziam alguma coisa, e reinterpretavam a história da cultura e da política no Brasil, desde a abertura, e reinventou, adaptou para o Brasil aquilo que já nos Estados Unidos chamava-se marxismo cultural,
e trouxe para o Brasil a guerra cultural. Aliás, foi esse rapaz que ontem mandou o Bolsonaro enfinar no cabo a medalha que tinha dado, que descobriu que existia uma nova direita nos Estados Unidos. Ele foi o primeiro que descobriu essa nova direita, era articulada, orgânica, e começou a refletir sobre isso. Montou lá a cosmogonia dele, a cosmologia dele. Mas, então, isso estava fazendo um sistema e tinha aquele mito que já não podia ir ao aeroporto, que era carregado em triunfo. E, por outro lado, tinha o Centrão, o Alckmin, o Tucano, toda a velha guarda, que ia levar de roldão aquela ditadura, eles pensaram duas vezes. Bom, nós somos, temos a opinião pública, nós somos avaliados em 80% positivamente, os militares, como instituição, mais do que igreja, mais do que... Pô, não se fala. E tem esse fenômeno político que está levando as forças que apareceram a partir de 13, que derrubaram a presidente, se não fosse a rua com 1 milhão de pessoas, não caía, haveria um conchavo, como sempre. Possivelmente, se o Lula, haveria um conchavo e era possível que não caísse e deixasse ela cumprir o mandato e ser derrotado, como manda o figurino, em eleições. Bom, eles veem aquilo e eu acho, isso é outro mistério. Tem, eu pergunto se não tem pesquisador estudando isso. Eles fizeram um acordo. Deve ter tido uma reunião entre o Vilas Boas, Heleno, Mourão, o Bolsonaro e seu staff, vamos junto. Você, até chegar no vice Mourão, porque eles tentaram vários vices, os militares não tinham muita confiança, podia ser uma aventura e a nossa desmoralização definitiva, agora que nós estamos lá em cima e nós achamos, como salvadores, que nós somos os últimos recursos do Brasil, senão isso aqui vai acabar. A Amazônia vai para o brejo, sabe? Por aí vai, nas paranoias dele. E fizeram uma aliança. Fizeram essa aliança que está sendo respeitada até agora. Quando, no discurso de posse, o Bolsonaro disse: General Vilas Boas, aquilo que nós conversamos morrerá conosco, está de pé. Lembra? Falou. Então, tem uma coisa que nós não sabemos entre eles. De modo que a ideia liberal da direita, eles, os militares são um núcleo de racionalidade que vão moderar o presidente, tem absolutamente nada a ver com nada. Eles estão reeditando isso agora. Eles querem o Bolsonaro, eles têm um Bolsonaro. O candidato deles é ou Mourão e o Moro, ou Moro junto com o Mourão, qualquer coisa assim. Tira o homem, que é muito disfuncional, é um ultraje mundial. A gente remove e o barco continua, a gente faz um grande arranjo e voltamos ao nosso projeto deles, lá da era tempo, seu Guedes, privatizações selvagens, e continuamos com a mesma coisa. Só que veio a pandemia, veio uma recessão do tremendo de um bonde, isso está fora de cogitação, está mudando o plano. Mas houve uma fusão entre o bolsonarismo e os militares nesse momento. E qual é esse plano estratégico? Nós não sabemos. A única coisa que nós podemos saber e perceber a olho nu é que o projeto Bolsonaro não é trivial. É uma mudança radical na sociedade brasileira, é uma ruptura. Nem os militares fizeram isso na época da ditadura e depois. Eles eram modernizadores e desenvolvimentistas, industrializadores. Não esqueçamos disso. No Bolsonaro, é um projeto de uma ruptura social estritamente conservadora e reacionária. A conservadora mesma. E de reforçar todos aqueles que têm qualquer tipo de poder. Homens, brancos, de preferência armados. Então, ele vai, por isso ele privilegia a reforma da Previdência Especial para os militares. Assim. Quem está dizendo isso é um rapaz cujos poucos artigos eu tenho acompanhado, chamado Miguel Lago. Presta atenção. Foi o único que disse: olha, tem coisa no Bolsonaro, é uma revolução conservadora. Ele está encerrando. Encerrando porque as condições no mundo mudaram. Ele está encerrando toda a história do progressismo no Brasil, a ideia de justiça social, igualdade, ou social, assim, não faz sentido. Não faz sentido isso. Ora, esse cara está dizendo isso com apoio popular, 58 milhões de votos, não é porcaria, não é porque as pessoas estavam pensando em outra coisa e não prestavam atenção nas barbaridades que eles diziam. Isso, ele está propondo uma mudança radical de rumo da sociedade brasileira, que já não é mais uma sociedade, e os militares estão endossando isso. No máximo, eles podem, eu acho que eles não vão fazer isso, afastar o rapaz, porque ele é disfuncional, está demais, um pouco, está atrapalhando demais. Mas o projeto vai continuar. E esse projeto vai continuar é o governo de uma sociedade que não é mais uma sociedade. Não é mais uma sociedade, por exemplo, organizada pelo vínculo do trabalho, pela ideia de equidade social,
de compensações. Não, isso não faz sentido, não faz sentido. Tanto é que, e o modelo novamente é o Trump. Quando Bannon fez a internacional, disse: a nossa missão histórica é desmantelar, ele não usou a palavra desconstrução, dizem que é desconstrução, é desmantelar o Estado administrativo americano e mundial, departamento por departamento. Como é que você faz nos Estados Unidos? Está sendo feito no Brasil. Pega, por exemplo, nos Estados Unidos, meio ambiente. Colocamos lá um milionário de preferência no meio ambiente, nas secretarias americanas, que seja inimigo do meio ambiente. Saúde. Coloquemos lá alguém que seja inimigo da saúde. Educação. Colocamos lá alguém que seja inimigo de preferência do Estado, que seja um milionário. Não é por acaso que outro dia o cara renunciou sem tomar posse, era um empresário. O outro médico também renunciou, era um empresário. Então você põe dentro desse aparato administrativo do Estado e vai desmontando um por um, e de preferência com a mão de gato e de militar, quando tem que reprimir, então você põe delegado de polícia na FUNAI, na Polícia Federal, ou põe gente de negócio, ou põe a lumpen burguesia, põe o rapaz lá do Zé Carioca, põe gente desse naipe nessas estruturas que você está destruindo. Por isso, a ideia de que não, ele vai voltar à normalidade, assim que ele for afastado com o Mourão, assim por diante, não faz sentido, não vai ter mais moralidade, não vai ter mais normalidade. A ideia de um governo de extrema-direita promove uma ruptura social, uma revolução conservadora na tradição progressista brasileira, a ideia de governo de extrema-direita não faz sentido. Imaginar, bom, agora ele vai reagir, vai se conduzir como um presidente. Bom, veio a pandemia, ele vai unir todas as forças em nome dessa crise humanitária do Brasil, todos juntos, vamos cuidar da sociedade, vamos amenizar os efeitos dessa terrível pandemia, vamos socorrer aqueles que vão ficar sem renda, sem emprego, e, portanto, eu reemerjo como grande líder redentor nacional, como todos está acontecendo, todos os presidentes da pandemia no mundo, estão, todos os dirigentes estão subindo, menos ele. Porque o projeto dele não é esse, é arriscado, por isso que ele é revolucionário. Coisas que para nós eram impensar, mesmo, você imagina, o Lula de esquerda, o petismo de esquerda. O petismo era a coisa mais cordata, mais pacífica, mais civilizada, mais externa, era impossível. Você pode imaginar um deputado entrando num hospital de campanha para filmar doentes, fazer aquilo que eles fizeram? Aquilo é de uma ousadia. Só esquadrista fascista italiano ou só SA alemão poderia fazer uma coisa dessa. Aí começa. Isso o que tem a ver com o fascismo? Nós vamos ver mais à frente. A semente do fascismo está aí. Não foi. Ela foi plantada em vários lugares, ela renasce aqui e acolá. Quer dizer, na verdade, o fascismo já aconteceu. Ele não vai desaparecer, não desaparece mais. Ele é uma espécie de sombra que acompanha a história do capitalismo forever. Então, ele já aconteceu. O problema é que a gente faz para ele retardar o segundo strike, que é o que fez o antifascismo na Europa e faz na Europa e Estados Unidos. Estados Unidos com mais premência, porque lá nunca foi desarmado. Esse que é o problema. Na Europa, pelo menos durante 25 anos, foi. Nos Estados Unidos, jamais. Uma vez um amigo nosso, que é americano, mas dá aula no Brasil, casado com uma brasileira, foi fazer um seminário lá, uns 4, 5 anos atrás, ou mais, nas quartas-feiras, e todo mundo já achando que estava já com as costas no paredão para ser fuzilado pela nova direita brasileira. Ele deu risada. Oh, vocês brasileiros são uma graça. Se vocês vissem o que é extrema-direita americana, o que é a direita americana, vocês iam pensar duas vezes no que vocês estão falando agora. Você não sabe o que é a direita americana. Pô, é uma direita de linchadores. Uma direita que começa por aí. São linchadores. Por aí. Vai, por aí é fora. De vigilantes. Ora, isso vai começar a aparecer. Vigilantes no Brasil vai começar. Milícia são vigilantes, eu transcutei. Vigilantes, milícia e milícia já é extorsão. O que vai, para terminar o meu speech com um exagero tremendo, eu arriscaria o seguinte, aí é uma filosofada, digamos assim. Já está acontecendo no mundo, em vários lugares, sobretudo por causa das novas guerras. Um sociólogo americano, historiador, faz história social, chamado Charles Tilly, falecido recentemente, um tremendo de um historiador, inclusive teórico de movimentos sociais. E se especializou em economia
das organizações coercitivas, uma delas é o Estado é uma organização coercitiva. Ele dizia o seguinte, qual é a origem do Estado? Ele fez uma história sobre 1000 anos da formação do Estado Nacional na Europa. Ele escreveu um artigo nos anos 70 que todo mundo achou que era uma butada, era fazer graça e tal. Aí depois, para dizer que não era graça, ele escreveu esse livro, publicado no Brasil, não me lembro mais o título, acho que Estado... Bom, Estado, Guerra, não sei mais o quê, né? 1000 anos na História Europeia. Está publicado no Brasil pela EDUSP, um livro do Charles Tipe. Mas o artigo dele, dos anos 70, ele dizia o seguinte, qual é a origem do Estado? A origem do Estado é o crime organizado. Ah, como? Não, crime organizado, entendo, da seguinte maneira. Quando uma força armada conquista um território de produtores, no caso, camponeses, há 1000 anos atrás, na Europa, o que, que eles fazem? Eles vendem proteção. Vendem proteção na forma de imposto. E vendem a proteção contra quê? Contra a ameaça que eles mesmos representam. Portanto, o Estado, veja só, o núcleo, se nós quisermos atualizar para a nossa linguagem, o núcleo do Estado é estritamente fascismo, é isso. Fascismo é racket. O terceiro Reich foi um imenso racket. Foi uma pilhagem da Europa, e dizendo o seguinte, o que, que os hierarcas nazistas diziam para os seus súditos na Europa inteira? Nós vamos pilhar a Europa, vamos escravizar os subpovos, eslavos e companhia, vamos eliminar os que não são nem gente, como os judeus, dessa pilhagem. Vocês vão participar dessa pilhagem. A vida dos alemães será confortável nessa fortaleza Europa. Mas é só para quem não sair da linha. Estão me entendendo? Saiu da linha, já sabe o que acontece. É isso. Então, o Estado é essa grande rapina, essa máfia. Isso dizia o Charles Tipe. Então, o Estado começa assim. Começa assim. E outros historiadores ingleses, da história militar, alguns anos depois, sem saber nada da história do Tipe, começaram a dizer a origem do capitalismo é uma revolução militar. Um cara chamado Michael Roberts, um outro chamado Geoffrey Parkers, a organização da coerção armada em territórios delimitados está na origem do capitalismo, está na origem do imposto e do salário. Bom, é útil dizer o seguinte, portanto, você conquista um território, você expande o seu território e você protege essa população da ameaça que você mesmo representa, então você extorque a forma de bens, serviços, você inventa o imposto. Inventa depois o salário para quem ingressar no serviço público. Então, o Estado começa assim. Agora, eu acrescento, termina assim. Termina assim, como um grande racket. E não é à toa que, nas formas de dissolução da sociedade contemporânea, essas coisas reaparecem. Vocês estão se lembrando agora que saiu de cena, mas não saiu inteiramente de cena. Lembra-se do ISIS, o Estado Islâmico? O que, que fez o Estado Islâmico? Não tem território nacional delimitado, são vários territórios nacionais confederados no quê? No racket, na extração, na cobrança de imposto e na apropriação de petróleo e todo tipo de riqueza, de recurso que aparece por aí, que seja transacionado no mercado internacional. E você tem imprensa, tem um regime coercitivo que extrai recurso, imposto e vende proteção. Inclusive com um welfarezinho. Vem lá, para os seus militantes, para os seus cidadãos, sim, um welfare. Era essa... Você vê, logo, você organiza o crime e fica indiscernível do Estado. Por isso dizer que o crime é um Estado paralelo, não, é o Estado. É o Estado. Ora, você olha um pouquinho para o Rio de Janeiro, olha um pouquinho para o que está acontecendo no Brasil, olha para as polícias militares, olha para as milícias, olha para o pessoal do tráfico, olha para o PCC, que é um grande negociante, é um grande sindicato. E olha para os políticos, para os negócios dos políticos, você olha para o Centrão, você olha para as privatizações que vem aí, privatizações selvagens, lá vender a porra do Banco do Brasil e por aí vai. Então, bom, nossa, nessa decomposição que vem se arrastando desde a crise da inflação, dívida externa e que vai empurrando, e teve um interregnozinho, porque choveu dinheiro durante 2 décadas aqui, graças à commodity, então do FHC. Ao Lula, nós achávamos que tínhamos reencontrado o nosso projeto nacional, quando já não tinha nada por baixo. Acabou o dinheiro, a coisa afundou. O fato do Brasil afundar espantosamente em poucos meses, em 2, 3 anos, é um negócio inacreditável, porque não tinha nada embaixo. Acabou o dinheiro, acabou. Bom, então você vê... Dessas coisas convergindo, e chega esse homem providencial e diz, vai ter lei nisso aqui, vai ter uma nova lei nisso aqui.
uma nova religião. Vocês viram Amor Infinito, lá, Divino Amor, o filme? É, vai ser mais ou menos As Aias. Então, é um pouco, vai ser branco, patriarcal, religioso, com imposto de proteção, polícia, e por aí vai. Por aí vai, e aí você fechou. Você controla, e não precisa dar golpe, você controla as instituições, você vai nomear um novo ministro agora, o Supremo, em setembro, outro no ano que vem, você tem Procuradoria, você tem Polícia Federal, você tem a Receita Federal, você tem COAF, você tem as Forças Armadas. As Forças Armadas, você fez o quê com as Forças Armadas? Entrem no negócio do racket. Então, você pega um coronel que ganha lá o seu soldozinho miserável e coloca ele no grande mundo da autopolítica, com cargos comissionados, com viagens, eles vão embora. Eles vão renunciar a isso por civismo. Eles não saem de lá, numa geração não sairão de lá. E, portanto, eles têm todo o interesse em reeleger o homem, com ele ou sem ele, mas ele continua sendo funcional. Enquanto ele sublevar o país todo santo dia, ele é absolutamente funcional. Porque você pode dizer, não, mas não está dando nem nada, só fala, não aconteceu nada, tá? E as leis estão aí, né? A imprensa está funcionando, não fechamos o Congresso, não fechamos o Supremo, quem está reclamando? É puro preconceito. Deixa, é claro, ele se excede, fala palavrão, mas tudo bem. Depois ele se retrata, mas vai tocando, você vai tocando o bar. Quando você vê, todas as funções clássicas do Estado, daquele Estado lá original, foram desmontadas e vão se aproximando da sua função de racket. Fiscalização da Amazônia, o que vai ser na mão deles? Racket. Extorsão. Propina. Negócios com madeireiros. E assim por diante. E ao mesmo tempo, você tenta negociar fundos com a Noruega e assim por diante, mas vai ser difícil, porque eles têm os índices, para se fazer em índice. Então, alguma coisa que está se rompendo. Aí sim, aí é um limite. Isso é um limite, porque aí a paranoia dos militares faz no sentido, porque a Amazônia já não é mais uma questão provinciana, ela é mundial. Então, pode ser que outros queiram participar da gestão internacional da Amazônia. Aliás, a tendência é a gestão internacional das florestas amazônicas em geral. Seguramente vão ter que se acomodar. Esse o Biden é declarou isso. O Biden deu uma entrevista onde ele declara isso expressamente. Agora, vamos ver se vai acontecer, se os militares vão conseguir fazer o que o Gualtieri fez na Guerra das Malvinas. Coesão nacional em torno da defesa da Amazônia, porque todo mundo quer enfiar a mão aqui, as ONGs, os estados, as grandes potências mundiais, porque a Amazônia tem que ser preservada e nós morremos de fome. Então, juntemos todo, depredemos nós mesmos. Destruamos para destruir para não integrar. Antes era integrar. Integrar para não entregar. O Rubens Valente tem um grande texto sobre isso, sobre os militares na Amazônia. Mas é possível que esse jogo possa continuar de outra maneira. Nós não podemos esquecer que o fato capital desse segundo semestre do Brasil não vai ocorrer no Brasil, é a eleição do Trump em novembro. Se o Trump é reconduzido, aí, ó, nós vamos dançar. Acho que vai dar uma hora e pouco. Dá para fazer uma pergunta para finalizar? Porque, está sendo muito interessante, viu, professor? Está sendo uma grande aula, assim. Ah, me chama boa. De professor, eu fico envergonhado. Tá, então, Paulo. Mas, não, e você falou, os militares têm um projeto de lei para derrubar o teto para militar que está em cargo público ganhar acima de 39 mil. Ah, mas óbvio, é claro. Tem a previdência deles, ganharam a previdência deles. A tática do Bolsonaro é justamente privilegiar homens, de preferência armadas, e o big business. O big business é porteira aberta, terra arrasada. Uhum. Com o big business cego, como o próprio capital, eles vão lá, eles vão em barbarismo. Sim, agora uma pergunta assim, para um desfecho, essa frente antifascista, né, que parece que vai da Globo ao MTST, isso. Se não tivesse rolando a pandemia, ia estar do MBL, MST na rua pedindo a cabeça dele, porque o Bolsonaro é uma figura tão desagregadora, e com a saída do Moro, mas boa parte da direita saiu dele, o Moro até está, né, sinalizando para ser o homem da... O oportunista, né, tá em todos os momentos. Como que vamos...
essa frente antifascista, assim, que ela vai ter várias, vai estar centro-direita, vai estar a direita, vai estar o liberal, vai estar anarquistas, marxistas e todas as vertentes dentro do marxismo, trotskismo, etc. Qual que é, assim, se o Lenin estivesse vivo, o que, que ele faria? O que fazer para a esquerda radical? Na sua visão. Se o Lenin tivesse, se o Lenin tivesse vivo, ele pediria aposentadoria imediatamente. Ó, chega. Não dá mais. Olha, não, sem brincadeira. Eu acho... É claro, a gente fala em frente antifascista porque nós falamos em fascismo. Porque, bom, o outro lado também fala em fascismo. Aliás, é uma boa expressão que o Mark Brain usa, que é o antifascismo liberal. Que as leis contêm. As leis contêm o fascismo, portanto, ele usa... É tudo ou nada. O fascismo, geralmente, ele é nada quando está fora do poder. É um negócio marginal, folclórico, ninguém presta atenção. E quando ele chega ao poder, aí é o horror. O que, que você faz? Aí já perdeu, não dá para fazer mais nada. Já perdeu. Esse é o ponto forte do antifascismo, do movimento antifascista, é esse. Não pode deixar passar batido essa passagem do nada para o tudo. Bom, até agora, por mais que eles hesitassem em classificar extrema-direita, a mídia, o ano passado, que está nos liderando hoje, não falava em governo de extrema-direita. Quando um cara dizia uma barbaridade, era sempre alguma coisa polêmica, nunca era uma barbaridade. Agora, estão correndo atrás do prejuízo. Não vai dar, porque o homem vai acabar com ele se chegar lá. Enquanto ele passou da fase que não é nada para o tudo. Mas nós temos que reconhecer uma coisa, pelo menos temos que dar o braço a torcer. Por mais que as torcidas organizadas tenham tomado a iniciativa foi da direita. É a direita que está comandando. Os panelaços começaram nos bairros de classe média quando a classe média percebeu que ia morrer na pandemia com esse homem no governo. Começaram a bater panela de medo. E quando você está com medo, você não faz a melhor política. Quando você está com medo, o que você faz? Você recorre a outros, tem outros recursos. Tanto é que nós, a esquerda, de maneira geral, está vendo quem é que está liderando a campanha contra o Bolsonaro. Quem é o nosso porta-voz, o nosso Pravda, o nosso Svestia? É o Jornal Nacional. Novamente eles estão comandando essa possível transição para um bolsonarismo sem Bolsonaro e nós todos fechando com eles, porque nós não temos, nós estamos mortos. A esquerda morreu. É claro que quando é a torcida organizada que vai para a rua dar a cara só eles, é porque o resto está morto. Olha para trás, não tem, tem ninguém. É só a torcida organizada lá. Mas o caldo vai engrossar, eu acho que vai engrossar. Quando a pandemia arrefecer e o primeiro interregno, vai aumentar, porque, de fato, a provocação é muito grande. Mas a provocação faz parte da estratégia deles. Estão atrás do primeiro tiro, óbvio que estão atrás do primeiro tiro. Aí, quando houver o primeiro tiro, aí você começa a ter garantias da lei e da ordem, até que o primeiro tiro provoque uma repressão, provoque, digamos, censuras muito grandes, alguns governadores, você não pode dar tiro assim. Aí a polícia militar começa, não, mas vocês estão falando, como sempre, o governador não controla coronel, comandante da polícia militar desde sempre. Qualquer estudioso de polícias militares no Brasil sabe disso, eles são autônomos e no limite forças auxiliares do exército. De modo que pode começar a haver insubordinação de polícias militares. Se a coisa for um andar da carruagem for isso, a gente deve esperar isso. Só uma possibilidade que isso não aconteça, que é sempre a aposta, seria a aposta do Lenin, se você está entendendo. O Lenin disse, mas eu tenho um partido, mas não existe mais esse partido. É, uma coisa é você pôr 2.000 pessoas, 300 pessoas na rua e acontecer alguma confusão e ser reprimido. Outra coisa é você pôr 1 milhão de pessoas na rua. Se você põe 1 milhão de pessoas na rua, o jogo muda. Desde que o mundo é mundo, desde que existe luta de classe, luta social, Estado, repressão, esse é a única coisa. É a única coisa. Foi assim na Revolução Francesa, foi assim na Revolução Russa. Não tem jeito. Tem que... A única coisa que mais ou menos não funcionou, 1 milhão, não foi o comício das diretas já no Anhangabaú, tinha quase 1 milhão. E saiu, dali saiu o colégio eleitoral e elegeu o Tancredo. Mas, de qualquer maneira, bom, daquele 1 milhão saiu a Constituição, saiu muita coisa. Mas a única coisa é essa, aumentar o número de gente na rua até um momento em que fique muito custoso para a polícia reprimir. Você pode reprimir
100, 200 pessoas, aí fica, não cumpriu o protocolo, excesso, assim por diante. Mas não cumpriu o protocolo com 1 milhão de pessoas na rua é outra coisa, porque aí 1 milhão não cumpre o protocolo com o outro que está reprimindo. Aí a coisa muda. Aí tem que mudar. Mas como não existe nenhum tipo de direção, vai mudar de maneira, digamos assim, espontânea. E os outros, como está pipocando no mundo inteiro. Está pipocando no mundo inteiro. As pessoas estão indo para a rua porque simplesmente não dá mais. Não dá mais. A pandemia, mais a paralisação econômica, tudo que havia de horrível, agravou. E as pessoas já vinham no ascenso. Na América Latina, eu dou um dedinho se não vai voltar um negócio. É impossível que não volte no Chile. E lá no Chile, justamente, começou com os antifa. Com os caras que começaram. Só que os antifascistas no Chile, eles estão em conflito com o regime desde o fim, desde durante a ditadura do Pinochet, desde o fim da ditadura. Eles nunca falam, essa transição, nós não negociamos, nós não participamos da negociação que deu na concertação, nós estamos fora. E nós vamos enfrentar esse cara desde sempre, porque o fascismo está aí no Chile, não foi desarmado, não foi. Tanto é que eles têm leis de exceção terríveis. Você toca fogo, você joga um coquetel molotov com um carro de polícia numa delegacia em Santiago do Chile, você vai pegar 15 anos de cadeia. Terrorismo. E os caras voltaram, na repressão, os caras voltaram atirando no olho. Quer dizer, não estão vivos lá, a gente está lá. Pô, só que eles estão lá, estavam batendo. Todo ano, esse anarquismo insurrecional no Chile se manifestava. Até que, em outubro do ano passado, isso pegou fogo na pradaria. E só a pandemia arrefeceu um pouco. Mas vai voltar, não sei como. Vai voltar. Não sei. Então, a gente tem... A esperança é sempre essa. Um dia, como diz o Brecht, um dia a contradição é a esperança. Se essa contradição se exprime uma montanha de gente, não dá. O que aconteceu na insurreição em Petersburgo em 17, em fevereiro? Uma montanha de gente na rua. E o exército se recusou a atirar. Ponto. Ninguém previa isso. Acontece. Essa é a chispa. Boa. Então, e talvez uma greve geral, né? Pode ser greve geral, mas a greve geral, eu não vou teorizar, enfim, eu não gosto muito de teoria, mas a greve geral ela sempre vem depois de uma insurreição de massa, de uma levante de massa, depois ela aparece. Se fecha depois de que as pessoas foram para a rua, dizem, não dá mais. Quando milhares de pessoas vão para a rua, não dá mais, próximo passo é não dá mais, nem vamos voltar ao trabalho, vamos fechar as fábricas. Não é o contrário. Legal. E se a gente tentar? Não sei se vocês viram os entregadores antifascistas. Não sei se vocês viram. Justamente. Então, eu fiquei 2 horas, só podia ver na televisão, transmitindo ao vivo. Felizmente era a Globo News, transmitindo aqui o Lago da Batata, a Rua dos Pinheiros e depois a minha rua, que é Arthur Azevedo. E a coisa que mais me chamou a atenção na hora da conclusão da dispersão final, quando houve o entrevero entre os últimos manifestantes, todo aquele aparato de choque, lacrimogênio, bomba de efeito moral, e o pessoal batendo panela nas janelas, eram os entregadores de comida de bicicleta que eles passavam no meio, aquilo não é conosco, é outro planeta, eu não quero nem saber, nem sei se eles estavam percebendo. Eles deviam chegar lá e entregar a pizza e o cara falou, e aí, tudo bem? Não, tinha uma fumaça lá, não sei o que era, também para respirar e por aí. Então, tinha uns malucos jogando pedra aí. Enquanto não juntar com esses entregadores de comida e esses entregadores de comida virarem 200 mil em São Paulo... Não sei se você viu, mas viralizou na internet. Já tem um grupo de entregadores antifascistas, tem uma liderança super politizada que está tentando agregar todo mundo. Ele acabou de ser entrevistado na Pública e ele está com um vídeo, assim, convocando a galera. Você viu? Vou lá. Legal. Eu vi, passava um outro com um baúzinho lá, um iFootball. Eles passavam, eles não tinham, o problema é que eles não tinham medo, eles se desviavam de polícia, de pedra, de manifestante, de gás lacrimogêneo e lá entregavam. Isso é fantástico. E do outro lado é terrível, porque eles não estão nem aí para os caras. Talvez seja um bom disfarce para. Talvez seja um bom disfarce ter uma mochilinha da RAP para quando tiver na manifestação, para você conseguir sair e a polícia deixar, porque a polícia sabe que é serviço essencial. Na segunda vez não vai dar certo, mas os Black Bloc estão disfarçados de entregador de comida, de delivery, tudo Black Bloc.
Eu acho que a gente pode ir finalizando aqui a gravação, tá? Uhum. Agradecer. Foi muito bom, muito legal. Vai ser muito oportuno para o pessoal conferir esse debate. Vou finalizar a gravação aqui. Sim. Sem